Com licença, meu povo, minha gente, e aqui estamos por de novo e de novamente com a nossa saudação de chegada para mais uma edição do programa Galpão Gaúcho, edição 593, desta data, 23 de novembro de 2019, né? Que alegria, inclusive, nós aqui no estabelecimento, a convite do Lúcio, do Lúcio's Bar, do quilômetro 161, número 14, aliás, 14.029, né? Lúcio's Bar, no sentido na rodovia do Xisto, BR-476, quilômetro 161, número 14.029, Lúcio's Bar, distribuidora de bebida e também lancheria em geral, né? Bueno, e antes de mais nada, nos reportamos, nos dirigimos ao patrão celestial, nosso poderoso Deus, ao divino tropeiro Jesus Cristo, a primeira prenda do céu, a Santa Virgem Maria, que irmanados no poder do Pai Supremo, possam derramar as mais ricas bênçãos a todo esse povo presente, inclusive o Tiaguinho e os amigos que vão animar esse programaço de hoje, que derrame as ricas bênçãos no povo que está aqui no cenário ou está nos bastidores, o povo que está frequentando o estabelecimento aqui do Lúcio's Bar, e a vocês dos ranchos, nosso abraço, nossa gratidão por vocês sempre estarem conosco na audiência, como também nossos valorosos anunciantes, parceiros de toda a monta, né? E de repente o Tiaguinho, depois nós vamos né, o Tiago Padilha, e depois vamos apresentar toda a galera, né, que hoje tá aqui presente e que vai animar esse programaço, barbaridade, Bueno. E eles começam interpretando Bagual Corcoviador e mais uma introdução do próprio Thiago Padilha. Ela é gurizada, Bueno! Ser gaiteiro é minha sina e domador minha profissão. Pra defender o meu chão, enfrento qualquer perigo. Talento eu levo comigo por qualquer lugar que eu ande. Do Paraná, Rio Grande, por esse Brasil afora. Na proteção de Nossa Senhora, onde quer que Deus me mande. Eu não faço tempo feio se pro povo eu divertir. Meu verso não é de luxo. E pra tocar no galpão gaúcho, mostrar. Aqui veio o Thiago Padilha e sua essência, nego. Só trabalha de peão, nisso uma lebre dispara debaixo de um macegão. Meu pingo só deu um coice, rasgando a cara nas mãos. Saiu um saco de notoso e cravou o focinho no chão. Tentei levantar o freio, mas era tarde demais. Eu vi uma poeira fina formando nuvens pra trás. Você foi a cerca e cruzou pra o lado de lá. Parecia uma tormenta cruzando no Paraná, meus companheiros. Música.
cascas de osso, naquele inferno danado, bombei pro meu cebolão, regulava quatro e pico numa tarde de verão. Tentei levantar do freio, mas era tarde demais. Eu vi uma poeira fina formando nuvens pra trás. Esperando-se foi a cerca, cruzou pra o lado dela. Parecia uma tormenta cruzando em Maçambará. Aquele bicho parecia que ia se rasgar no meio. Deixei manso e de confiança montaria de patrão, pois honro o nome que carrego e orgulho de ser meu. Tentei levantar o freio, mas era tarde demais. Eu vi uma poeira fina formando nuvens pra trás. Esperando se foi a cerca e cruzou pra o lado dela. Parecia uma tormenta cruzando em Maçambará. E o balanço, meu companheiro, esse povo especial, nossos talentos da nossa querida região aqui metropolitana do Paraná, nós valorizando este povo, nossa gente, novos talentos surgindo na musicalidade bem campeira, bem regional gaúcha. Para nossa alegria, então, está aqui hoje animando essa festa graúda no programa Galpão Gaúcho de Rádio e Televisão, o Thiago Padilha, o Tiaguinho, que é uma alegria enorme, Tiaguinho. Estar contigo, saber da tua trajetória, que desde os primeiros momentos a gente te acompanha. Desde o começo. Mas para mim é uma satisfação muito grande estar aqui juntamente com vocês. E vamos levando, né? Se Deus quiser, por bastante tempo ainda, acompanhando desde lá do princípio até o fim da carreira, como diz a história. Não, acabou, não podemos deixar. Mas e você evoluiu, né? Eu me lembro daquela vez que você me puxou assim, escuta, Gaúcho, tu não me dá uma força aí pra me apresentar aí, pra nós tocar umas modas aí no meio desses graúdos aí, né? Pois e vamos é, lá, né? Falar com a diretoria, e vamos lá falar com os grupos também, né? Uns tem receio, outros apoio, né? Outros ajudam. Deu tudo certo, outros recusam, né? Mas deu tudo certo, né? Graças a Deus deu tudo certo, né? Tem que agradecer a Deus e tudo primeiramente. E aos pouquinhos nós vamos levando, né? Temos que ir crescendo, evoluindo. É verdade. Devagarzito. É, tem que estudar, né? A música é uma questão de você aprofundar, estudar, se dedicar, né? Sim, todos sim, com toda certeza. Não é só pra você, mas pra todos que gostam de cultivar a boa música, né, Tiago? Com certeza, com certeza. E o contato pra você, pra contratar os teus amigos, vamos juntamente passar com você? Os bailinhos já dá pra ir animando. Já mais. Não, já estamos já. Casamento, já. Aniversário. O que pedirem, né? Nós gostamos da festa. Então, o meu contato do WhatsApp tem 988565566. Fala comigo, Thiago Padilha. Como que é? 988565566. Acertou, né? De novo. E o código é 41, né? 41, para falar diretamente comigo. Viu? Mas e esse gaiteirinho, mas que coisa, uma querida, que tem um gaiteirinho no meio já aprendendo com os mais... Esse é o principal da banda, né? É? Sem esse daí nós não vamos pra frente. Mas olha, daqui a pouquinho nós vamos falar com os pais, né? Eles estão aqui presentes nos bastidores. Estão aí. Mas como é que é o nome do menino? Esse é Hugo. Hugo? Hugo Eduardo Padilha. Ela, Huguinho, mas tu já gaiteiro. Já, puxa, acordemos só pra nós ver. Puxa, como é que tu tá. Puxa um pouquinho. Isso. Deu uma puxada. Ela, caboclo. Vamos aplaudir o gurizinho. Hugo, vamos aplaudir. Que maravilha, né? É assim que começam os bons gaiteiros, né? Que maravilha, que maravilha.
É, vamos fazer o seguinte, antes das próximas atrações, nós temos que valorizar os nossos anunciantes, mas trazer também um aniversário que eu tive o prazer, a oportunidade. Aliás, eu agradeço muito o nosso povo de toda a região, que me convida para casamento, para batizado, para festa de aniversário, né? Ainda bem que não é para pagar as contas, né? Então, o nosso abraço à família do o seu Aleixo Cais, a dona Filomena, a família Cais aí do Rio do Cacho e o Gabrielzinho que completou 8 aninhos e nós tivemos nessa festa graúda, além da festa, a comilança toda, mas também uma reflexão religiosa, uma confraternização familiar com os padrinhos, com a família e com o Gabriel. Olha só a matéria desse aniversário e daí nós vamos para os valorosos anunciantes deles, a razão maior de nós ter espaço de mídia, de rádio e televisão. É lá e cá. E olha que matéria, tri legal, com reza e tudo. Fazer uma oração, agradecer a Deus por todos nós poder estar aqui, agradecer a Deus pela saúde. Agradecer a Deus por esse piazinho que está aqui, ó, está crescendo junto com nós, que é o motivo de a gente estar aqui hoje. E pedir a Deus que Deus abençoe o Gabriel. Quantos anos, Gabriel? 8. 8 anos. 8 namorados. E que ele continue com saúde, sempre animado, correndo, brincando. E que continue sendo esse piazinho bonzinho, obediente ao pai e à mãe, esforçado para fazer tudo certinho. Mãe. E que Deus abençoe ele, que ele possa comemorar muitos e muitos, 8 anos, até o fim da vida dele. E cada um de nós, assim, na medida possível, comemoramos junto. Se bem que vai passando o tempo, algum de nós não vai estar aqui mais, né? Mas o Gabriel vai estar aí, vai estar firme, né, Gabriel? Então vamos dar as mãos. Antes de dar as mãos, vamos fazer o sinal da cruz. Pedir para a Santíssima Trindade estar junto conosco nesse dia, e rezamos o Pai Nosso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gabriel, amém. Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Você reza o Santo Anjo? Santo Anjo, Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confio, a piedade divina sempre me rege no governo de mim. Amém. Meu Jesus, meu menino, sempre bom caminho. Graças ao Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Então agora eu passo a palavra ao Alex. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E eu digo que vocês fiquem tudo à vontade, como bebo, se divirtam, porque a vida às vezes acaba, não importa mais. Então vamos se divertir enquanto nós podemos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem aí, Expo Esperança 2019, de 12 a 15 de dezembro, em Nova Esperança do Sudoeste. Uma superestrutura espera por você. Exposição de veículos, máquinas, produtos e equipamentos, pavilhão da indústria e comércio, pavilhão da agricultura, praça de alimentação totalmente coberta, parque de diversões de alto nível, exposições de animais, rodeio profissional e shows nacionais todas as noites em uma super arena de shows totalmente coberta. E este ano, uma novidade, o Camarote Premium, com bares exclusivos. Dia 12, abertura com missa campal e shows religiosos com Frei Zeca e o gospel Mara Lima, entrada franca. Igreja cheia de gente,
jovens cheios em pé. É disso que o padre gosta, é isso que o padre quer. Pastorais e movimentos agindo em nome da fé. É disso que o padre gosta, é isso que o padre quer. Alô, gente amiga, alô, povo de Deus, de Nova Esperança, no sudoeste do Paraná, sou Frei Zeca, deixando aquele grande abraço para vocês e fazendo um convite muito especial. Dia 12 de dezembro, nós estaremos juntos na Expo Esperança, com o líder Evangelista, tá bom? Grande abraço, marca aí, 12 de dezembro, Frei Zeca e banda com vocês. Até mais, gente, grande abraço. Dia 13, show nacional com os ícones da música sertaneja, Gilberto e Gilmar. Hoje é o dia do meu julgamento. Sou doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente eu serei condenado. Oi, pessoal, abração do Gilberto. Abração do Gilmar. Nova Esperança do Oeste. Dia 13 de dezembro, né, Gilmar? Isso aí, 13 de dezembro. Na Expo Esperança, show de 40 anos de Gilberto e Gilmar. Só modão. Só modão, só sucesso pra vocês. Dia 13 de dezembro. Você foi o caminho, a luz, o inferno, o veneno, a cruz, o amor que perdi sem querer, me deixando sua saudade. Show nacional que leva multidões com seu estilo único, Bruno e Barreto. Então bebe, desgrama. Quanto mais se bebe, mais me ama. Mesmo que só seja um amor de cana. Quanto mais se bebe, mais me ama. Bebe, desgrama. Alô, moçada de Nova Esperança do Sudoeste. Aqui quem fala é o Bruno. Barreto, galera, dia 14 de dezembro estaremos chegando aí pra fazer um super show pra vocês aí na Expo Esperança. Você é o nosso convidado. É isso aí, moçada, vocês não podem perder. Vem com nós. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa. E é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo é daqueles que vem da roça. E é disso que elas gostam. E dia 15 tem o tradicional almoço, costelão. E a noite show nacional com Baitaca. Criado na campanha e rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Expo Esperança 2019, cada ano ainda melhor. Apoio, Câmara de Vereadores e Prefeitura Municipal. Realização, Associação Comercial de Nova Esperança do Sudoeste. Produção e organização, Irã Produções. Aqui o rodeio é top. Venha viver essa emoção. Você não pode perder. Loja Veste 10, confecção em geral, moda masculina, feminina e infantil. E com preço máximo de R$13 por peça. É isso mesmo, na loja Veste 10 não tem promoção, é preço baixo todo dia. Você também encontra acessórios, presentes e uma linha completa de utensílios domésticos. E o preço máximo é R$13. Venha! Confira! Loja Veste 10. Mania de vender barato. Em Araucária, na Avenida Victor do Amaral, 1217, ao lado do Bradesco. Atenção você, empresário da nossa região. Você sabe que o segredo do sucesso é fazer com que cada vez mais consumidores conheçam a sua marca.
Por isso, colocamos à disposição nosso espaço de mídia em rádio, TV e redes sociais do programa Galpão Gaúcho, ideal para anunciar e fixar seu nome e a sua marca. Contamos com uma equipe preparada e motivada para levar sua marca ao público com ética, profissionalismo e qualidade. Divulgue sua empresa no programa Galpão Gaúcho. Entre em contato pelo e-mail gaúchofraterno@hotmail.com ou pelo telefone 996876081 e garanta já bons negócios. Loja Top 10 Mega Mania. Uma loja completa para atender você e sua família. Confecção adulto e infantil, cama, mesa e banho, utensílios domésticos, acessórios e tudo com o preço máximo de R$13 por peça. Loja Top 10 Mega Mania. Rua Presidente Carlos Cavalcante, 117, Centro, Araucária. Programaço Galpão Gaúcho, mas que tal, né? Nós hoje com a participação do Thiago Padilha e seus amigos, tocando a boa música gaúcha, com certeza, né? E diretamente aqui do Lúcio's Bar, no quilômetro 161, número 14.029, no sentido da rodovia de Araucária, contendo para Araucária, Lúcio's Bar, esse pujante lugar aconchegante para os amigos, para os familiares que vêm aqui comer uma boa comida, um lanche, tomar uma bebidinha, uma guaraná também. Ei lá, e tem umas outras cachaças que nós não vamos falar o nome, né? É, exatamente. E o Lúcio está aqui para também dar uma prosa, e claro que de antemão já vamos agradecendo o Lúcio, porque o Lúcio nos acolheu aqui de uma forma muito hospitaleira. Aliás, o Lúcio tem tudo a ver com o programa Galpão Gaúcho. Nós vamos agora em maio completar 12 anos de atividade no programa Galpão Gaúcho, 17 de rádio, e o Lúcio, bem no começo da equipe, o Lúcio também fazia parte, né? Quantas baile, quantas festas que nós corremos atrás, estouramos 2, 3 carros que até hoje não recebemos. Lúcio, é contigo, muito obrigado pela acolhida que nós tivemos aqui no teu barracão, no teu lanchonete. Opa, Gaúcho, eu que agradeço a ti, a todo o pessoal aí que vem participar aí no nosso humilde rancho aí, o pessoal que vem curtindo aí também nos bastidores aí, e também agradecer a você aí, há quanto tempo a gente já se conhece, trabalha junto aí, no passado, desde aquele tempo da Habernix, trabalhamos bastante, não foi só rádio e televisão, não, nós fazia caixa naquela época ainda. Tinha uma fábrica de Então aí, quanto tempo já, mas agradeço a tua estadia aí, a toda a equipe também presente aí, e o que a gente puder fazer aí, Gaúcho, tamo aí pra isso daí. Beleza, Lúcio. Muito obrigado, tá? Opa. Muito obrigado mesmo. Um abraço pra sua mãe, a dona Isabel, a tua noiva. Não trocou de noiva ainda, né? Não. Roseli tá aí ainda. Então, um abraço pra Roseli e o Sandrinho também. Mas é isso aí, Gaúcho. Deixa. Ela vai ter que pagar o chope agora, porque eu ajudei ela, né? Bastante, já tá querendo encaminhar. Já. Calma, estamos vendo as coisas devagarzinho. As coisas é devagar. Muito obrigado, Lúcio, mais uma vez. É isso aí, Gaúcho. Eu que agradeço a todo o pessoal e a moda é boa. Então. segue o baile aí pro pessoal curtir aquele bailaço e música pra nós aí. O Lúcio lembrou bem, nós sim, a Habernix em alemão significa uma casa que não existe, uma empresa falida. Nós éramos empresários naquela época e não sabia, né? Ela tinha uma fábrica de caixaria, também tinha uma fábrica de palete. Ela acabou, batia martelo noite e dia. Depois comprou uma grampeadora, daí era melhor, né? Melhorou. Vamos então, já que o Lúcio mandou tocar o baile, vamos com o Thiago e os seus amigos. É bom apresentar esse povo teu aí? Vamos apresentar, gurizada. Quem que é o Vamos começando daqui pra lá, como diz a história. Você é o nosso grande amigo músico, violeiro, Jackson Rezende. Também esteve tocando uns par de tempo com nós. Esse é o nosso amigo Leonardo, já tem tempo de história também. Da grande Curitiba, né? Grande Curitiba. Um amigo nosso. Aí temos esse guapo aqui, Diego Baida. Esse também desde gurizito. Desde gurizito junto. Desde junto. E daí temos lá do nosso outro lado o Alexandre, baita de um músico contendense e um baita de um violeiro.
E também temos aqui o nosso grande gaiteiro gaúcho. Esse é o principal, né? Esse não pode faltar. Esse é que atrai o público, como diz a história. Grande Hugo. É o mascote da banda. O mascote. Pra mim é muito uma alegria muito grande, meu. Esse gurizito aqui é meu primo. E saber que tá aí com essa idade, gostando das coisas boas, da nossa tradição. E eu fico muito contente e feliz de saber que quando eu tinha essa idade, eu era mais ou menos igual também. Que maravilha. Tava aí nos bar, tocando uma gaita, alegrando o povo. E hoje ele tá no meu lugar, né? É, e já tá mandando já. Tá mandando certo, já. Tá certo. Então vamos tracando uma castração, a Pialo. Levantando poeira, o sinuelo erra, batendo cincelo sobre o pastoreio. Refugo mestiço e vem golpeando o laço, chincha meu Picasso atirando o freio. Cê veio meu mate bem de madrugada, comecei a lidar no clarear do dia. Num fundão de campo a lidar com a boiada, pra limpar a banheira numa manhã fria. Ouro do Brasil no arisco é ligeiro, atiro os puxeiros do meu cusco a mim. Galoteando a tropa no berro e no coice, arrojado e valente a camperar comigo. Quem tem fé no braço armar abaixo cheira, retumba as cascos sobre um tirador. Já caia cargado no centro da mangueira, pronto pra peixeira do peão castrador. Ao chegar a tarde agarrei minha cordiona e pela chorona em par no espaço. Depois em uma égua da zona e me fui pra mangueira nos tímulas. Levantei o braço e mandei o traçado e ali o zebu que já tombou berrando. Em poucos segundos levantou o castrado, rebatendo o chifre e saiu tropicando. A cachaça na guampa reluz a memória, vai ficar na história o que eu fiz aqui. Me disse o patrão, faça pra mim agora um verso pra estância em Itacurumbi. Cede mão e mão, a canha vai e vem. Os bagos na cinza só bateu os tição. As traçam a pia, outra igual não tem. Esse é o ritual aqui no meu rincão. Você é igual, velho. Chegar à tarde a galeia cordiona e fiz a chorona ecoar no espaço. Depois ensinei uma égua lazona, me fui pra mangueira dar um tiro de laço. Levantei o braço e mandei o trançado, careu o zero que já tomou berrando. Em poucos segundos levantou o castrado, rebatendo o chifre saiu tropeando. A cachaça na roupa reluz a memória, vai ficar na história o que eu fiz aqui. Ele só tem passa pra mim agora um verso pra estância em Itacurumbi. Se de mão em mão vai e vem, os bagulhos da cinza só bater os tição. Gasta sem papel, outro igual não tem. Esse é o ritual aqui no meu rincão. E esse ritual não pode mudar nunca, meu parceiro. Vamos lá, matando! Ela que tal aí? Cadê os aplausos aí, merecidamente? Thiago Padilha e, claro, os integrantes aí da composição dos novos talentos, né, da nossa região aqui do Paraná, região metropolitana, né? Que maravilha, castração a piala. Interpretada pra esse Taura, né, Tiaguinho? Tamo aí. Ela acabou. E como é que faz o contato mesmo pra nós não esquecer? 988565566.
pra contratar pra o que quiser. Acabou, covelho. Esse não rejeita serviço, né? Não, vamos, não podemos, né? E que tal? E vai sair, o povo já tá pedindo aí, né? Canto Alegretense. Olha aí, ó. Vamos fazer. Dá pra fazer? Vamos atacar. Ela então, canto Alegretense, vamos fazer essa marca. Fala desse jeito. Não me perguntes onde fica o Alegrete, segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada algum jinete e ouvirás toque de gaita e de violão. Pra quem chega de Rosário ao fim da tarde ou quem vem de Uruguaiana de manhã, tem o sol como uma que ainda arde, mergulhada no rio Ipirapuita. Houve um canto gauchesco e brasileiro nesta terra que eu amei desde guri. Corretuna com a martinga e mel campeiro, terra moura das quebradas do Yangue. Houve um canto gauchesco e brasileiro terra que eu amei desde guri. Ordetuna com a matinga e meu campeiro, terra moura das quebradas do Nhambi. E na hora derradeira que eu mereça ver o sol alegre tem se entardecer, como os potros vão virar minha cabeça para os pagos, os momentos de morrer. Com os olhos vou levar o encantamento desta terra que eu amei com devoção. Cada verso que eu componho é um pagamento de uma dívida de amor e gratidão. Houve um canto gauchesco e brasileiro nesta terra que eu amei desde guri. Cordetuna com a matinga e mel campeiro, terra moura das quebradas do Nhambi. Houve um canto gauchesco e brasileiro nesta terra que eu amei desde guri. Cordetuna com a matinga e mel campeiro, terra moura das quebradas do Nhambi. Lá, lá, lá. Quebradas do Nhambi. Ela, que maravilha! Cadê os aplausos? Esses guri merecem! O povo presente aí aplaudindo esses nossos talentos da nossa região, né? Que maravilha. E, claro, o nosso programa, esse ano, o 2020, em maio, completará 12 anos de televisão, né? E o nosso programa de rádio já 17 anos, né? Que maravilha. Vamos fazer o seguinte, graças a esse povo que sempre nos apoia e que começaram conosco e permanece conosco, né? É... os nossos comerciais, o Aluró, nossos parceiros anunciantes, lá e cá. E tem o convite também da Prefeitura aí de Nova Esperança do Iguaçu, no sudoeste do Paraná, que vocês vão ver aí também realizando aquele chasque especial no nosso programa. É lá e cá! É daqui a nadinha, voltamos com mais atrações com o Thiago Padilha e os amigos, né? Ui, galera!
Vem aí, Expo Esperança 2019. De 12 a 15 de dezembro, em Nova Esperança do Sudoeste. Uma superestrutura espera por você. Exposição de veículos, máquinas, produtos e equipamentos. Pavilhão da Indústria e Comércio. Pavilhão da Agricultura. Praça de alimentação totalmente coberta. Parque de diversões de alto nível. Exposições de animais. Rodeio profissional. E shows nacionais todas as noites em uma super arena de shows totalmente coberta. E este ano, uma novidade, o Camarote Premium, com bares exclusivos. Dia 12, abertura com missa campal e shows religiosos com Frei Zeca e o gospel Mara Lima, entrada franca. Igreja cheia de gente e jovens cheios de fé. É disso que o padre gosta, é isso que o padre quer. Pastorais e movimentos, agindo em nome da fé. É disso que o padre gosta, é isso que o padre quer. Alô, gente amiga, alô, povo de Deus, de Nova Esperança, no sudoeste do Paraná. Sou Frei Zeca, deixando aquele grande abraço para vocês e fazendo um convite muito especial. Dia 12 de dezembro, nós estaremos juntos na Expo Esperança, com o líder Ivan Silva. Bom, grande abraço, marque aí, 12 de dezembro, Frei Zeca e banda com vocês. Até mais, gente, grande abraço. Dia 13, show nacional com os ícones da música sertaneja, Gilberto e Gilmar. Hoje é o dia do meu julgamento. Abração do Gilberto. Abração do Gilmar. Ô, Nova Esperança do Oeste. Aí, dia 13 de dezembro, né, Gilmar? Isso aí, 13 de dezembro. Na Expo Esperança, show de 40 anos de Gilberto e Gilmar. Só modão. Só modão, só sucesso pra vocês. Dia 13 de dezembro. Você foi o caminho, a luz, o inferno, o veneno, a cruz, o amor que perdeu. Show nacional que leva multidões com seu estilo único, Bruno e Barreto. Então bebe, desgrama. Quanto mais você bebe, mais me ama. Mesmo que só seja um amor de cana. Quanto mais você bebe, mais me ama. Bebe, desgrama. Alô, moçada de Nova Esperança do Sudoeste. Aqui quem fala é o Bruno. Barreto, galera, dia 14 de dezembro estaremos chegando aí pra fazer um super show pra vocês. Aí na Expo Esperança, você é o nosso convidado. É isso aí, moçada, vocês não podem perder. Vem com nós. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa. E é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo é daqueles que vêm da roça. E é disso que elas gostam. E dia 15 tem o tradicional almoço, costelão. E a noite show nacional com Baitaca. Criado na campanha e rejo de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Expo Esperança 2019, cada ano ainda melhor. Apoio, Câmara de Vereadores e Prefeitura Municipal. Realização, Associação Comercial de Nova Esperança do Sudoeste. Produção e organização, Irã Produções. Aqui o rodeio é top. Venha viver essa emoção. Você não pode perder. Loja Veste 10, confecção em geral, moda masculina,
feminina e infantil. E com preço máximo de R$13 por peça. É isso mesmo. Na loja Veste 10 não tem promoção. É preço baixo todo dia. Você também encontra acessórios, presentes e uma linha completa de utensílios domésticos. E o preço máximo é R$13. Venha, confira. Loja Veste 10. Mania de vender barato. Em Araucária, na Avenida Victor do Amaral, 1217, ao lado do Bradesco. Atenção você, empresário da nossa região. Você sabe que o segredo do sucesso é fazer com que cada vez mais consumidores conheçam a sua marca. Por isso, colocamos à disposição nosso espaço de mídia em rádio, TV e redes sociais do programa Galpão Gaúcho, ideal para anunciar e fixar seu nome e a sua marca. Contamos com uma equipe preparada e motivada para levar sua marca ao público com ética, profissionalismo e qualidade. Divulgue sua empresa no programa Galpão Gaúcho. Entre em contato pelo e-mail gaúchofraterno@hotmail.com ou pelo telefone 99687-6081 e garanta já bons negócios. Loja Top 10 Mega Mania. Uma loja completa para atender você e sua família. Confecção adulto e infantil, cama, mesa e banho, utensílios domésticos, acessórios e tudo com o preço máximo de R$13 por peça. Loja Top 10 Mega Mania. Rua Presidente Carlos Cavalcante, 117, Centro, Araucária. Ela, programaço Galpão Gaúcho, e hoje diretamente aqui do Lúcio's Bar, quilômetro 161, número 14.029, né? É o programa Galpão Gaúcho de rádio e televisão. E com a participação esplêndida, especial, dessa gurizada buenacha, uma barbaridade da nossa terra, da nossa gente, que é o Thiago Padilha e os seus amigos, né? E agora sai o guri, Thiago. Vamos fazer, mas né? Que tal, guri? Vamos tentar. Ela desse jeito, Thiago Padilha. Ela! Ô, guri! Vem pagar o chá, né? Das roupas velhas, opa! Queria que a mãe fizesse uma mala de garupa, uma bombacha que merece. Queria boinas e alpargata, um cachorro, companheiro, pra me ajudar a botar as vacas, o meu petiço. Ter uma tábua, queres ler? Vou aprender a fazer contas e algum bilhete escrever pra que a filha do seu Bento saiba que ela é meu bem querer. E se não for por escrito, eu não me animo a dizer. E se não for por escrito, eu não me animo a dizer. Que fora do Irocal.
Uruguai, a cá, comprada lá no Uruguai. Pra que me digam quando eu passe, saiu igualzinho ao pai. Pra que me diga quando eu passe, saiu igualzinho ao pai. Esse Deus não achar muito tantas coisas que eu pedi, não deixe que eu me separe deste rancho onde eu nasci. Não me desperte tão cedo do meu sonho de guri e de lambuja. Permita que eu nunca saia daqui, e de lambuja. Permita que eu nunca saia. É, Laica, meus aplausos, aí que eu me refiro, de pura procedência e de muito fundamento, né, Thiago? Bonito. Mas bonito. É de ficar, né, essa música também arrepia muito, tudo, muito né? Bonita, muito bonita. É resgatar nossa cultura, nossos aí é valores. É clássico, né? É, la pura cepa gaudéria, né? E lá é acabou, né? Velho. E na sequência, Mamma Mia, só música boa eles interpretam aqui, né? Cantando para o nosso povo que está aqui presente, cantando para quem está nos assistindo em casa ou está nos ouvindo via rádio, né? O Thiago, o Thiaguinho Padilha, o Thiago Padilha, né? E sai as pirchas do Nego, valorizando o nosso grande amigo. Você sabe? Né? O Criolo Batista, ah, né? Ah, Criolo. Tivemos tocando esse dia até junto, inclusive, né? E lá, que tal, claro. Pois sabe que quando eu era bem gurizito, eu queria as pilchas aí. É não, mesmo? Não podia, né? Aí você sabe como que é o gaúcho, meio metido, né? Fizemos uma história mais ou menos assim. Resgatemos as pilchas, demos um jeito. Então, as pilchas, né? Mais ou menos de bicho do mato, mas demos jeito. Mostrar pra esta gente o que eu mesmo ideiei. O sistema simples que anda um gaúcho, falando a verdade, eu sempre busquei. Como eu não tinha minhas pilchas inteiras, olhando a giveira, logo imaginei. Se a pilcha gaúcha pra mim vale ouro, resolvi fazer ela toda de couro, de todos os bichos que eu mesmo cacei. Me ajude, gurizada! Eu danço e balanço e sacudo o pelego, mas só não repare nas pilchas do nego. Eu danço e balanço e sacudo o pelego, mas só não repare nas pilchas do nego. E assim resolvido, resolvi fazer minhas pilchas mais um direito. E as minhas bombachas de um couro de um leão. O couro do tigre eu fiz o meu pala, sem gastar uma bala, matei a pata. Fiz minha camisa com as mangas compridas, com as mangas longas, com os dias de frio. O colete veio, não vou nem falar, e tu nem precisa nem me perguntar. Olhando dá pra ver que é de couro de bugio. Eu danço e balanço, sacudo o peleio, mas só não reparo nas que o chalonei. Eu danço e balanço, sacudo o peleio, mas só não reparo nas que o chalonei. Não repare nas que o chalonei, porque ela é simples. Bainha pra faca fiz dela também. O corte do revólver de um tamanduá, pra não catar
catinga, preparei meu trombone. Fiz o meu chapéu da casca do jabuti, pra quando eu sair ele não me molhar. O barbecacho é couro de morcego, e assim fica pronto as piuchas do nego, que vai pro rodeio para de metear. Eu danço e balanço e sacudo o peleiro, mas só não repare nas piuchas do nego. Eu danço e balanço e sacudo o peleiro, mas só não repare nas piuchas do nego. Que sair um pardo, é mais ou menos desse jeito. Do couro de um pardo eu fiz o meu laço, da sobra um escasso eu fiz meu tirador. Pulseira do relógio de cobra coral, pra mostrar ao pessoal como é o trovador. Da casca de um tatu eu fiz minha gaita, e o fole da baita se encolhe e se espicha. Pra tocar no baile a gente capricha. O fogo pro bingo que acende o paleiro, fiz do corpo inteiro de uma lagartixa. Eu danço e balanço e sacudo o peleiro, mas só não repare nas piuchas do nego. Eu danço e balanço e sacudo o peleiro, mas só não repare nas piuchas do nego. Ostento pra espora de couro de prea, pra não reventar duas vezes tu passa. Mala de viagem de couro de anta, que dentro eu carrego os mil de cachaça. Ando piuchado por onde eu for, feliz trovador, hoje o povo me chama. Na capa do disco a mala de couro, lá dentro eu carrego as piuchas de ouro, e assim eu me livro do povo do Ibano. Eu danço e balanço e sacudo o peleiro, mas só não repare nas piuchas do nego. Eu danço e balanço e sacudo o peleiro, mas só não repare nas piuchas do nego. Eu danço e balanço e sacudo o peleiro, mas só não repare nas piuchas do nego. Eu danço e balanço e sacudo o peleiro, mas só não repare nas piuchas do nego. E assim vamos levando as piuchas do nego, velho. Cadê os aplausos para essa gurizada? Benacho, uma barbaridade, né? Tocando bonito, animando o nosso programa Galpão Gaúcho. E vamos fazer o seguinte, vamos likear, porque esse programa é movido a parceria, senão não tem mídia de rádio, não tem mídia de televisão e também não tem mídias sociais, né? É likear e voltamos com o Thiago Padilha e os demais amigos, tocando bonito nesse programaço. Oi, galera! Vem aí, Expo Esperança 2019, de 12 a 15 de dezembro, em Nova Esperança do Sudoeste. Uma superestrutura espera por você. Exposição de veículos, máquinas, produtos e equipamentos, pavilhão da indústria e comércio, pavilhão da agricultura, praça de alimentação totalmente coberta, parque de diversões de alto nível, exposições de animais, rodeio profissional e shows nacionais todas as noites em uma super arena de shows totalmente coberta. E este ano, uma novidade, o Camarote Premium, com bares exclusivos. Dia 12, abertura com missa campal e shows religiosos com Frei Zeca e o gospel Mara Lima, entrada franca. Igreja cheia de gente e jovens cheios de fé. É disso que o padre gosta, é isso que o padre quer. Pastorais e movimentos, agindo em nome da fé. É disso que o padre gosta, é isso que o padre quer. Alô, gente amiga, alô, povo de Deus de Nova Esperança, no sudoeste do Paraná. Sou o Frei Zeca, deixando aquele grande abraço para vocês e fazendo um convite muito especial. Dia 12 de dezembro, nós estaremos juntos na Expo Esperança, com o líder Mano Lisa, tá bom? Grande abraço, marque aí, 12 de dezembro, Frei Zeca e banda com vocês. Até mais, gente, grande abraço. Dia 13, show nacional com os ícones da música sertaneja, Gilberto e Gilmar. Hoje é o dia do meu julgamento. Sou doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente
abração do Gilberto. Um abração do Gilmar. Ô, Nova Esperança do Oeste. Isso aí, Gilberto. Dia 13 de dezembro, né, Gilmar? Isso aí, 13 de dezembro. Na Expo Esperança, show de 40 anos de Gilberto e Gilmar. Só modão. Só modão, só sucesso pra vocês. Dia 13 de dezembro. Você foi o caminho, a luz, o inferno, o veneno, a cruz, o amor que perdi sem querer, me deixando sua saudade, e no meu peito ainda invade a vontade de ter você. Dia 14, show nacional que leva multidões com seu estilo único, Bruno e Barreto. Então bebe, desgrama, quanto mais você bebe, mais me ama. Mesmo que só seja um amor de cana, quanto mais você bebe, mais me ama. Bebe, desgrama. Alô, moçada de Nova Esperança no Sudoeste, aqui quem fala é o Bruno. Barreto, galera, dia 14 de dezembro estaremos chegando aí pra fazer um super show pra vocês aí na Expo Esperança. Você é o nosso convidado. É isso aí, moçada, vocês não podem perder, vem com nós. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa, e é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo é daqueles que vem da roça, e é disso que elas gostam. E dia 15 tem o tradicional almoço, costelão, e à noite show nacional com Baitaca. Criado na campanha e rejo de barro e capim, por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Expo Esperança 2019, cada ano ainda melhor. Apoio, Câmara de Vereadores e Prefeitura Municipal. Realização, Associação Comercial de Nova Esperança do Sudoeste. Produção e organização, Irã Produções. Aqui o rodeio é top. Venha viver essa emoção. Você não pode perder. Loja Veste 10, confecção em geral, moda masculina, feminina e infantil. E com preço máximo de R$13 por peça. É isso mesmo, na loja Veste 10 não tem promoção, é preço baixo todo dia. Você também encontra acessórios, presentes e uma linha completa de utensílios domésticos. E o preço máximo é R$13. Venha! Confira! Loja Veste 10. Mania de vender barato. Em Araucária, na Avenida Victor do Amaral, 1217, ao lado do Bradesco. Atenção você, empresário da nossa região. Você sabe que o segredo do sucesso é fazer com que cada vez mais consumidores conheçam a sua marca. Por isso, colocamos à disposição nosso espaço de mídia em rádio, TV e redes sociais do programa Galpão Gaúcho, ideal para anunciar e fixar seu nome e a sua marca. Contamos com uma equipe preparada e motivada para levar sua marca ao público com ética, profissionalismo e qualidade. Divulgue sua empresa no programa Galpão Gaúcho. Entre em contato pelo e-mail gaúchofraterno@hotmail.com ou pelo telefone 99687-6081 e garanta já bons negócios. Loja Top 10 Mega Mania. Uma loja completa para atender você e sua família. Confecção adulto e infantil, cama, mesa e banho, utensílios domésticos, acessórios e tudo com o preço máximo de R$13 por peça. Loja Top 10 Mega Mania. Rua Presidente Carlos Cavalcante, 117, Centro, Araucária.
programaço Galpão Gaúcho e hoje diretamente aqui do quilômetro 161, Lúcio Bar, na rodovia BR-476, número 14.029, né? Você onde pode lanchar, comprar uma sua bebida, que é distribuidora de bebida também em anexo, né? E nós agradecemos o Lúcio aí pela acolhida. E claro, vamos fazer o seguinte, a sequência do programa de rádio e televisão Galpão Gaúcho aqui com o Gaúcho Fraterno. Com o Thiago Padilha. Tem mais duas ainda. Pelos e Fundo da Grota. Asa. Que tal Pelos, então? Vai essa... Vamos trocar. Baguala de música? Vamos trocando, tchau, mas... Ela! Escutando a potrada, borra as varas da mangueira, no bate-patas do campo, só ficam vultos e poeira. São um grito de bambu cavalo, toca, toca, eira, eira. São um grito de bambu cavalo, toca, toca, eira, eira. Entre outros que amansei, que sentem meu lumbi, foram baios e ruãs e brunos e douradinhos. Já quebrei muito tubianos a razão, preto e tordilho de vinagre até o negro, todos pelos eu encilhos, cateados e lobunos. Anos também domei, do rosilha e do prateado em malacaras andei. São grito de bambu cavalo, toca, toca, era, era. São grito de bambu cavalo, toca, toca, era, era. Pra cantar pra vocês, vamos lá, Diego Baida, abre o peito, meu amigo. Alucinei um bragado, um ovelho negro, um rosado, um chitão branco velado e um Picasso pata branca. E por sinal desconfiado, especial vai o gateado que nunca deixou minha pé. Um tossado bico branco, trote muito em pangaré, um colorado cabano, um azulego muito feio, que às vezes em volta do rancho deixava mascando o freio. Só me falta o potro mouro, que é pra sentar meus arreios. Só me falta o potro mouro, que é pra sentar meus arreios. São gritos de bambu cavalo, toca, toca, era, era. São gritos de bambu cavalo, toca, toca, era, era. São gritos de bambu cavalo, toca, toca, era, era. Ela, e cadê os aplausos pra essa moçada agorizada? Medonha uma barbaridade, né? Que tal Pelos com o Thiaguinho, o Thiago Padilha e os amigos, né? Barbaridade, buena. Agradecer também a presença de todos, né? Já indo para o encerramento do programa, né? Teve aí o Afonso Gavleta, o Valcimar, já foram embora, né? O Tom por aí, né? Tomando um trago. O Fabiano também, né? Tanta gente aí. O Padilhão lá, o teu tio, né? Não, tem um parente. Teu parente. Júnior, primo, Padilha. Júnior. Toda a galera que esteve presente aí, o nosso abraço, nossa gratidão. E olha, agradecer também a tua presença, Thiago. Nós tínhamos conversado tanto tempo, né, que você vinha aqui, ia no programa e coisa e tal, e assim se ajeitou de nós gravar aqui, que daí dá para mais gente participar, né? Acho que ficou de bom tamanho, né? 100%. É. Eu quero agradecer, Gaúcho, você e também o Lúcio Bar, e mandar um abraço, né, pra turmada lá da minha terra, Lagoa Grande. Que maravilha. E meus pais, meus parentes lá. E mandar um abraço para toda a gauchada que está assistindo. E aqui fica meu agradecimento a tu e ao patrão velho do céu também, né? Que é por Amém. Ele que nós estamos aqui hoje. Amém. E para não esquecer, quem quiser contratar Thiago Padilha e Essência de Guri, 988565566. Fala diretamente comigo. Temos show, faço projeto show nativista. Fazemos baile, casamento, o que for preciso. Nossa, com o Yudo do Alegrete. É isso aí, não, que é um guri de pura cepa, né?
Nasceu para ser. Não, né, podemos entregar, né, Gaúcho? É, com certeza. E você sabe que da nossa parte, via rádio, televisão, as mídias sociais aí, sempre te apoiando e fazendo com que, de fico fato, muito agradecido. Você, na verdade, cresça cada dia mais na musicalidade, nesse teu talento, que só precisava de espaço, né? Obrigado. Eu sei obrigado, que, na verdade, Gaúcho, hoje é um mundo da musicalidade muito concorrida, né? Mas, na verdade, quando a pessoa tem um dom e se afirma com responsabilidade também, né? Você vê como foi João Luiz Correia, tantos outros talentos aí, se afirmaram, mas com muito talento, com muita responsabilidade musical, com música de qualidade, não abandonando aquela trajetória da defesa cultural da música gaudéria. Então, de tal forma que você está de parabéns e sei que, na verdade, você vai trilhar por esse caminho juntamente com os amigos aqui, né? E da nossa parte, vamos sempre estar te apoiando aí, beleza? Obrigado, Gaúcho. E também lembrando que, antes de mais nada, a música tem que ser feita com amor, né? É verdade. E não só eu, como toda essa gurizada, gostamos muito da nossa tradição. Uhum. E antes de mais nada, onde nós levamos? Levamos a felicidade, o carinho, com muito amor e muita alegria. Ela, muito obrigado! E vamos eles vão tocar Fundo da Grota, né? Ah, o povo pediu. Não adianta. E o gurizinho tá ali pra. Ele não quis dormir pra tocar o Fundo da Grota. Tá, filho. Cansou, mano? Do fundo da grota. Vamos lá, meu violino, velho. Machando ao pé do borraio, conto causos e anedota. E o fogo, velho campeiro, me aquenta o bico da bota. E pra tocar aqui no galpão gaúcho, venho do fundo, lá do fundo da grota, meu companheiro. Marca que deixou história no nosso Brasil inteiro. Fui criado na campanha em rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Me criei arremendado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, com os cabelos enfumaçados. Quando rompe estelarão, me quento chaleira já quase no claro é o dia. Meu pingo de arreio lancha na estrevaria, enquanto uma saracura vai cantando em poeira. Escuto o ronco do sol, que lá no piquete relincha o ponto tordilho. Na boca da noite me aparece um zorrilho, vem me já perto de casa pra te cagar cachorra. Tá bonito, meu companheiro, né? Vamos cantando um verso agora, já que sou resende, abre o peito, meu amigo. Canta um versito junto comigo. Uma cama de peleco, me aguardo de madrugada. Escuto uma mão pelada, aguando no banheiro. Ai, que barbaridade! Eu me criei chupi bagual, comprando o sistema antigo. Comendo feijão mexido, com pouca graxa e sem sal. Me canta chaleira já quase no claro é o dia. E o pingo de arreio me lixa na estrebaria, enquanto uma saracura vai cantando em poeirada. Já ouço o grito do sol, que lá no piquete relincha o ponto tordilho. Na boca da noite me aparece um zurrilho, vai mijar perto de casa, vai te caca cachorrada. Que bonito, meu companheiro, obrigado pro verso, velho. Diego Baile, abre o peito agora. Vamos embora, companheiro, velho. Reformando o alambrado na beira de um corredor, no cabo de um socador, com as mãos broqueadas de calor. O meu mongolão estalo, e sigo a minha campeirada. E uma verde ressabiada, doa e me espanta o cavalo. Quando rompe a cela da rua, me canta a chaleira já quase no clareio dia. Eu me engolhei, eu rancho na estrevaria, enquanto uma saracura me canta nem puleirada.
escuta o grito do sorro. E lá no piquete relixou tordilho. Na boca da noitinha aparece um lourinho e meia perto de casa pra te cacar com a pecada. Meu amigo Jackson, fala comigo, meu companheiro, vem. E diga quem que tá vindo pra cantar com nós lá. Aí do mundo das missões. Barbaridade. Quem que tá chegando, meu companheiro velho, pra cantar junto com o Thiago Padilha, sem ser ligure? Tá chegando o nosso amigo Baitaca. Vamos convidar então o nosso amigo Baitaca pra fazer um versinho. A toda essa gurizada, abre o peito, Baitaca, velho. Lá no Santo do Capão, foi subiar de um lambu. Numa trincheira o jacu gritou e sabia nas pitas. E lá na costa da zanga berra a vaca e o bezerro. No barulho do sincero eu encontro os boi de campo. Quando rompe esse ladar, minha canto a chaleira já quase no clareio. Meu pingo de arreiro linchando, enquanto maçã na cura vai cantando bem empoleirada. Já o sorriso do sol, que lá no piquete relincha o ponto todinho. Na boca da noite me aparece um zorrinho, vem me já perto de casa pra te cagar cachorrada. Ela vai tacar, véio. Vamos agora ressuscitar, meu amigo Jackson. Tá chegando o Mano Lima aí pra fazer. Mano Lima, então, em dó maior vem chegando. Juntamente aqui no galpão crioulo, vem cantar conosco, Mano Lima. Abre o peito, baculo, véio. Oh yeah. A minha lua é na base do yar, eu joguei com a vontade, malhou o corpo pra gorbear. Olho um tirinho no fundo da verana, outro vai na chegada, não seja fácil barrar. Olho um tirinho no fundo da verana, outro vai na chegada, não seja fácil barrar. Cantei fio, cantei fio, cantei sol, mas eu toquei mais na grana de cantarino maior. Eu vou aprender, eu vou ensinar. Tá bonito, e agora vamos chamar quem? Gildo de Freitas, vamos fazer assim? Vamos chamar então Gildo de Freitas pra vir cantar com nós em Mi Maior na Gurizada. Uma brechinha, um fandango lá na estância no meio. Meu irmão foi num cavalo que era flor de rodeio. Era um tostado castanho, com um pingo de bom tamanho. De confiança, nos arrei. Gildo de Freitas vai cantar um verso assim. Eu fui num cavalo preto, de acordo com a noite escura. Um pingo solto de pata, que era uma formosura. Se eu e mais o meu mano fizesse alguma loucura, que botasse a vida em jogo, os pingos soltavam fogo no rampão das ferro. Como diz o Arbino, esse gaitaço foi numa barbaridade. Tá ficando bonito o balanço. Vem chacoalhadinha agora, companheiro. Com o Hugo Eduardo Gaiteiro, quando por ema. É uma barbaridade! Maravilha, obrigado. E vamos dar um telzinho pra câmera aí. Aê, até sábado. Um abraço.